Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E no vídeo de hoje, galera, vamos falar um pouco sobre Overwatch. Eu quero fazer uma análise aqui com vocês sobre uma mudança que vai acontecer na Briguita. Eu vi essa mudança que vai entrar provavelmente segunda-feira agora no PTR, e eu achei assim que valeria uma conversa com vocês mais detalhada sobre o que eu penso sobre a Briguita e sobre o que eu penso desta mudança. Basicamente, o Jeff Goodman, que é o cara que mexe nesse balanceamento de heróis, ele foi no fórum oficial e falou que vai ter a entrada de um novo patch no servidor de testes para a galera poder jogar e ajudar a Blizzard a balancear os heróis, e vai ter essa mudança na Briguita. Basicamente, a Briguita vai perder todo o seu dano em uma das habilidades do seu kit, que é o seu Shield Bash. Então, basicamente, ele comenta aqui que é o seguinte: o shield dela, você consegue dar um stun. E esse stun tem um dano, e eles vão reduzir esse dano, que é de 50, eles vão diminuir para 5. É por isso que eu tô falando que praticamente ela vai perder todo o dano dela, porque vai sobrar só 5 desses 50 que ela tinha. Isso é um nerf gigantesco, ela vai perder praticamente tudo. E em compensação, né, eles querem melhorar uma outra habilidade dela, que é a habilidade passiva. Então, a habilidade passiva aqui, enquanto ela dá dano, ela cura, e quem estiver próximo dela também cura. Teve o cooldown reduzido de 1,5 para 1 segundo, então ela vai curar mais rápido e em compensação vai curar mais. A duração desse buff passivo vai aumentar de 5 segundos, que é agora, para 6 segundos. Então olha só o que eu tô falando: cooldown menor, vai poder curar mais. A duração vai ser maior também, vai curar mais. E eles ainda aumentaram o total de quanto ela cura. Aumentaram de 80, que é agora, para 100. Então eles deram um buff gigantesco na cura. Agora a pergunta que eu faço para vocês: vocês acham que é justo? É justo esse nerf que ela levou no seu shield, tirar totalmente o dano e, obviamente, compensar isso na cura? A primeira coisa que eu pensei quando eu vi esse nerf, eu lembrei quando ela lançou e eu falei para vocês que ela não tinha uma cura tão boa assim, que ela teria que ser um tanque de linha de frente, que teria que ir para cima, bater, bater, bater para poder curar em área e poder ajudar o seu time. Então eu fiquei muito feliz e achei super justo esse nerf que vai entrar e esse buff na habilidade passiva de cura dela, porque isso vai tornar ela muito mais um suporte e não um tanque de linha de frente que saía batendo em todo mundo, super forte, dando um dano absurdo. E eu até abri aqui também os dados de dano da Briguita com a sua arma, com o seu mangual, né? E é o seguinte: ela dá 35 de dano por porrada. E esse mangual ainda você consegue dar dano em área, não é somente em um personagem. Todo mundo que tiver agrupado vai levar esse dano. Ele tem um range, ele tem uma distância de 6 metros em volta da Briguita, que você pode fazer o swing, né? E o tempo para ela dar cada porrada é 0,6 segundos. Então, basicamente, ela dá quase duas porradas por segundo, cara. É muito dano. Então, isso daria o quê? 35 mais 35, 70 de dano. Então, eu peguei um personagem para comparar ela, que seria basicamente o Reinhardt, que ele também tem essa porrada onde ele mexe o martelo. Então, se a gente for na habilidade do Reinhardt, ele dá 75 de dano, ele tem um range de 5 metros e ele dá uma porrada a cada 0,9 segundos. Então, cara, pensa comigo: se ele dá 75 de dano por quase 1 segundo cada porrada, e a Briguita dá quase duas porradas por segundo e ela dá 35 de dano, ela dá quase o mesmo dano que o Reinhardt, velho, e ela é um suporte. O dano dela já é absurdo. Ela ainda tem um escudo para se proteger. E esse escudo tem a possibilidade dela ainda dar um stun se ela estiver perto do cara e ainda dava mais 50 de dano. E isso combinado com aquela habilidade que ela joga o seu mangual, que dá mais 70 de dano. Olha, e se eu não me engano, né? Ela consegue dar hit kill em Tracer e em Genji com esse combo que ela tem, cara, porque é muito forte. Então, tirar um pouco do dano desse escudo, na minha opinião, foi super justo. Se eles só tivessem retirado esse dano do shield e não tivessem acrescentado nada em cura, eu ia ficar com o pé atrás. Talvez a gente até poderia conversar se era justo ou não. Mas como eles aumentaram a cura, deixaram ela muito mais agora um suporte e tiraram um pouco o dano, então ficou muito bom, na minha opinião. Eu aprovei totalmente essa mudança que eles fizeram no balanceamento da Briguita.
Essa é a minha análise sobre as mudanças da Brigitta que vão entrar no PTR segunda-feira. Comenta aqui o que você acha. Se for novo aqui no canal, não esqueça de se inscrever, deixar o seu like, compartilhar o vídeo. E até o próximo. Valeu, galera. Fui!